meu filho. Boa sorte. Boa sorte. O vento aqui tá judiando a galera. O vento rodou aqui. Aqui vai judiar aqui, viu? Repara, o Eclipse e o Pitbull pegaram uma refreguinha boa da beleza ali. Aqui por fora. Na beirada ali os capos estão se batendo ali.
bote parou. Para você ter que amarrar o bote agora. Ô filho da cebola roxa. O vento tá pegando aqui fora agora. Mas, e o Cainão ficou. E o Cainão amarrou-se ali.
Fantástico virou. O do barco não foi? Foi o Fantástico ali. Aqueles panos laranja com verde. É, aqui ó, só os três ali, agora só tem dois. Bora sair fora. Ô tio, achei não. Deixa eu passar. É. Olha aqui, reflexo, olha. O cara tá vindo pra fora, vai pegando também. Só o Sirius não veio não foi aquele cachorro. Coisa arrombada. Bora, vamos cuidar, vamos cuidar!
Valeu!
você. Esses peixes tão bons, né? Olha, esse vento. O vento deu de cima agora. Que vento ruim é esse, Julião? Olha o canhão, velho. Agora vem vento. Vem vento. O negotão já passou.
vai-se embora, Paulo. É, pessoal, por falta de vento os barcos encalharam aqui. Ou estão descendo. Falta pouco para a chegada, mas o vento quebrou. Aqueles dois ali estão descendo. O Eclipse e o Gato. Aí encostamos aqui. E aguardar ver se chega vento. Ali do outro lado ali tá o Máscara. Que reto bom é esse, hein? Ai, parou, invisível. Ouroboros. Tá bom. É melhor a pessoa encostar. Ó. Do invisível saiu, foi? Nem sei.
Oi. Pra botar o remo no banho aqui, acabar empurrando. Pessoal, foi olhar o Março. O seu dois você lá quando só filmou, pô. É o Guerreiro tá pra cá. Relaxa, relaxa, não. Ah, foi pra ter, porque são 6 barcos, às vezes pode ser prejudicial. Ah, o gato é descascado, foi. A gente faz as coisas de acordo com o regulamento, né? não pode estar... Tá correndo, aí eu ligo muito, aí pega o rematinho, chama aqui, aí um vai passando do outro. Para a gente tem que ter recursos para que a gente possa colocar não só cada um fiscal em cada parte, é para poder a gente poder ter o controle certinho. Aí o cara botou pressão no menino de vocês, no supermercado lá. A pressão, peguei pressão, do lado dele lá. Não, é o certo, tem que ser coisa assim, né? Bom, de acordo com a aqui é o Gato, o Segundo Munlungu. Primeiro lugar, né? Ele tava na frente dele um pouquinho, aí o remo. Ele vem da bola, e uma... É quanto? Oitavo lugar. Para quebrar o barco, porra! Arrombou com o Julinho ali. Acabou demais, cara.